festa de Ano Novo Chinês? Que delícia! O Chad e o dragão estão se divertindo. Uma fonte dos desejos. Você quer fazer um? O que você desejou? O Jerry está voando. É hora de se transformar. Ufa, foi por pouco. O Jerry quis ser o dragão mais poderoso da cidade do carro. E deu certo. Agora ele tá fora de controle. Você não vai apagar o fogo? Olha ele aí em cima. Esse dragão é tarefa sua. Cuidado, a lanterna tá pegando fogo. Essa escada te ajuda em lugares difíceis de alcançar. Pare, Jerry, por favor. O Ano Novo Chinês é um dia de comemoração. Não, as lanternas voadoras não. Mais rápido, super caminhão. Você precisa do ST-3000. Um gancho com garras. Bela escolha. Cuidado, a última lanterna tá chegando muito perto das árvores. Demais! Chega de lanternas voadoras. Nossa, esse dragão é implacável. Ótimo! Agora você tem que parar o Jerry. Você o pegou agora, super caminhão. Aí vem o dragão. Uau! Pegou ele de surpresa. A fonte encerrou o desejo. Ele voltou ao normal. Isso foi muito perigoso, Jerry. Nossa, fogos de artifício. Tudo bem, chefe. O Jerry é um bom dragão agora. Feliz Ano Novo, pessoal!